imagem maravilhosa aí da pintura em tecido. Olha essa super aula de hoje, onde eu ensino a pintar a transparência, tá? Eu tô fazendo uma série de vídeos para ajudar aí você que tem dificuldade, né, e quer aprender ou aperfeiçoar aí nessa técnica da transparência. Então aproveite bem essa videoaula e eu fiz também aí para vocês essa uva, tá? Então no decorrer dessa aula aí você vai aprender a pintar a transparência e essas lindas uvas e como fazer o acabamento também na pintura de vocês, tá? Tenha uma boa aula aí, aproveitem bastante. Se inscrevam aí no meu canal, dê o seu joinha, deixa aí uma mensagem para mim daquilo que você gostaria de aprender, né? Que assim que eu puder, à medida do possível, eu vou respondendo aí e fazendo as aulas de acordo aí com os pedidos. Bom, um grande abraço para vocês e tenham uma ótima aula. Vamos então começar aqui a nossa aula de transparência. Aqui nesse risco, eu vou fazer essa garrafa de vinho, só que nesse aqui eu não vou fazer igual o outro, que o outro eu coloquei o vinho lá dentro. Essa aqui ela vai estar vazia, tá? E aqui nós temos duas garrafas, né? Eu vou colocar aqui no risco, olha, essa está mais baixa que essa. Então, essa vai estar por trás e essa na frente, tá bom? O que eu vou fazer? Eu vou fazer primeiro a que está por trás. Aqui, como vocês podem ver, ó, eu coloquei essa sombra no meu risco. Aí, eu entrei com ela um pouquinho para dentro do jarro, porque ele é transparente. Então, acaba que vem um pouquinho de sombra que a gente vai conseguir ver lá pela transparência, tá? E coloquei um pouquinho aqui também, porque esse está debaixo desse por trás lá. Eu vou fazer primeiro esse aqui que está por trás. Vou passar o clareador. E agora com um pincel maior, eu vou pegar o verde musgo . Olha, o verde musgo, tá? E vou começar a preencher aqui. Deixa eu limpar o meu pincel aqui, que ele tá meio sujinho. Eu vou preencher a garrafa, só que deixando assim, olha, bem clarinho. Vou usar um outro pincel aqui, porque esse tá cheio de sujeirinha. E tá ficando uns cisquinhos aqui na tinta. Vou usar esse, tá bom? Ó, não posso fazer pinceladas assim, somente assim. Nessa direção, tá? De baixo para cima. Aqui, olha, os cachos de uva, eles estão todos por cima do garrafão, por isso que eu vou pintar eles depois, tá bom? O garrafão está lá por trás do cacho de uva.
Depois de preenchido, nós vamos trabalhar agora com o verde bandeira. O verde bandeira fazendo o mesmo processo, ó. Como essa parte da garrafa aqui, olha, está lá por trás desta, eu vou deixar este lado dela aqui mais escuro. E vou escurecer aqui, ó, porque é onde vai dividir aqui uma garrafa da outra. Como se fosse a sombra desta, nessa aqui que está por trás, tá? Então eu venho e dou uma escurecida aqui, ó. Aqui, olha, nessa parte da garrafa, para definir bem e separar, né, essa parte aqui do pescocinho da garrafa com o corpinho dela, eu vou fazer esse movimento aqui, ó. De vai e vem, para dar uma profundidade aqui, tá? E aqui eu puxo, olha, fazendo um movimento um pouco arredondado para definir aí o movimento da garrafa. Agora eu venho com o pântano para dar uma profundidade. Eu tenho uma outra pintura aí, eu não sei se, né, se você não viu, aqui eu ensinei a pintar a garrafa de vinho com o vinho lá dentro. Tá? Você pode estar olhando aí no meu canal que você vai encontrar essa videoaula, ela também é bem interessante. Aqui, ó, eu deixo bem mais escuro, igual eu falei, porque vai ser a sombra desta garrafa sobre esta. Continuo sombreando aqui da mesma forma, ó. A transparência, vocês têm que trabalhar ela usando o clareador, tá? Porque facilita aí na hora de uma cor ela se misturar com a outra, tá? Fica uma pintura mais suave. Ou clareador, ou diluente, não sei o que você gosta aí de usar. Eu prefiro trabalhar com o clareador. Que eu vou deixar bem mais escuro. Quando eu fizer a outra garrafa, vocês vão entender melhor. Tá o efeito que eu quero fazer aqui. Agora aqui embaixo, olha, é o fundo desta garrafa que nós estamos pintando. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou preencher aqui com verde oliva,
Verde oliva não, verde musgo. E aqui, olha, continua um pedaço da garrafa que está aqui entre as uvas. Esse risco eu vou disponibilizar ele aí para vocês no meu blog, tá? No início do vídeo aí eu coloquei o endereço para vocês do meu blog. Só vocês voltarem um pouquinho e dar uma conferida. Agora o que nós vamos fazer? Vou pegar o branco. Vou dar uma luminosidade somente nesse aqui por enquanto. Só nessa parte aqui. Esfumassem bastante, tá? Para que não fique marcado. Sempre é importante esfumaçar bem a tinta. Pronto. Essa parte aqui está pronta. Agora eu vou fazer essa aqui, tá bom? Para vocês entenderem aí direitinho. Já passei o clareador aqui, agora eu vou o mesmo processo. Preencher com verde musgo. Pronto, preenchemos, deixando assim bem clarinho a tinta, tá? Feito isso, vamos agora entender o seguinte. Essa parte aqui, olha, que nós pintamos primeiro, ela está lá por trás deste garrafão aqui, não é verdade? Então, o que que eu faço? Eu vou escurecer aqui, olha. Por quê? É a sombra desta garrafa que está lá por trás do vidro. Então, eu escureço aqui, ó. Porque aí eu vou separar uma da outra.
E aqui a sombra dessa parte da garrafa aqui, olha, né? Da garrafa que está lá por trás, ela veio aqui, ó, e fez a sombra aqui. Então, pintura, a gente sempre tem que saber fazer essas leituras, sabe? Para a gente conseguir dar mais vida e volume à nossa pintura. Agora eu venho sombreando aqui normalmente. Aqui, olha, eu faço aquele movimento vai e vem. Eu vou fazer uma série aí de aulas de transparência, tá? Depois, no próximo vídeo, eu quero preparar aqui uma jarra com flores ou frutas para vocês aí, tá bom? Só vocês ficarem aí ligadinhos. Se você não é inscrito aí no meu canal, se inscreva, porque aí você vai estar recebendo todas as novidades aí de primeira mão, tá bom? Aí sempre que eu postar algum vídeo, fica mais fácil para você receber ele aí. Agora eu venho trabalhando com o pântano.
Aqui, olha, como vocês podem ver, tá vendo? A gente já consegue identificar aqui a separação das garrafas. Agora, eu vou iluminar essa aqui, ó, que está por cima, tá? Que está na frente. Como que eu vou fazer esse processo? Antes disso, eu só esqueci de um movimentozinho aqui nessa garrafa aqui, olha. Eu vou fazer, senão ele vai ficar... Eu preciso escurecer aqui um pouquinho, tá bom? Só um momentinho. Vou dar uma luz aqui neste meio e agora eu vou definir aqui, ó, a garrafa que está por cima. E vou dar uma pincelada assim, ó. Com o branco, porque fazendo assim eu trago essa garrafa para cima, desce e defino bem aqui a garrafa que está por cima. Agora que eu vou puxar aqui um branquinho. Olha para vocês verem, nós conseguimos ver essa aqui lá por trás e essa daqui está na frente. Tá vendo? Então a gente consegue ver, né, aqui, olha, bem a transparência aí direitinho. Tá vendo como que fica assim bem interessante? Agora eu vou fazer ali a tampa para vocês verem como que é feito. A tampa nós vamos usar o sépia, fazendo batidinhos.
Depois de ter preenchido, a gente vem com o branco e faz o mesmo processo. Agora vamos para as nossas uvas. Essas uvas eu estou fazendo ela, olha, já tem uma parte aqui pronta. Eu fiz com a cor uva e berinjela, tá? Porque eu quero elas assim bem roxinha, bem escurinha. Então o que eu faço? Eu vou passar um pouquinho assim do clareador só onde eu quero a luz da minha uva, que é assim mais no centro de cada uvinha, tá bom? Passar só um pouquinho mesmo de clareador. Agora, onde eu coloquei o clareador, eu vou vir com a cor uva. Tá, olha, aqui é só no centro de cada uvinha. E vou passar a tinta cor uva. Agora, o próximo passo é preencher, né, o restante aí da uva com o berinjela. Olha, eu vou preencher, tá vendo? Uvinha por uvinha com o berinjela. Fazendo assim, eu contorno ao redor da cor que eu joguei no fundo, né, que era a cor uva. E vou sombreando ao redor dela, olha. Tá vendo? Sem tampar ela toda, tá? E assim eu vou prosseguindo. Se você tiver dificuldade de pintar a uva, para você não perder o risco, você pode ir fazendo, preenchendo aqui aos poucos, ó. Igual eu preenchi essas aqui, né? Eu vou ir até essa aqui, ó. Vou passar nessa parte aqui, porque essa parte aqui está debaixo de tudo. Vocês podem ir fazendo assim aos poucos, porque aí vocês não perdem, né, o risco e não fica perdida aí depois aonde, né, que está cada ovinho. O próximo passo é o seguinte: vocês vão. Deixa eu ver se eu dou um zoom aqui para ficar melhor a visualização. É isso. Vocês vão pegar um pouquinho do branco e colocar ele em cima do lugar onde colocou a cor uva, que era a cor mais clara, tá? E vamos esfumaçar, olha. Depois que esfumaçou, nós vamos pegar mais um pouquinho de branco no pincel. E vamos separar elas, porque aqui elas estão todas misturadas. Né? Aí você vai, ó.
Depois que fizer isso, dá uma esfumaçada, tá? Ela fica assim, meio branca, uma cor meio branquinha assim, mas não tem problema. Se vocês observarem a uva, ela tem um. Ela é meio assim. Tem um meio fosca, né? Tem um branquinho nela, assim, na casquinha dela. Então, o branco acaba, a tinta branca acaba dando esse efeito. Tá vendo? Olha, eu vou colocando uma por cima da outra, olha. E assim prossegue todo o cachinho de uva. Então vamos continuar. Se você quiser alguma uvinha assim, uma cor mais clara, um pouco, porque às vezes em algum cacho de uva, a gente vê umas assim mais clarinhas. É só você passar a cor uva, né, que é o tom mais claro que nós estamos usando. Você passa ela igual aqui, eu vou fazer esse daqui mais claro. Você preenche, tá vendo? Uma parte maior com essa cor mais clara. Essas que vão ficar aqui mais por cima, eu vou fazê-las mais claras para vocês verem. Aí vocês podem fazer algumas mais claras também, fica bem legal. Que, ó, essa aqui é que eu quero deixar mais clara, né? Então eu vou passar só um pouquinho aqui na beiradinha aqui para dar uma profundidade nela. Vou jogar o branco para mim não perder o risco, né?
Vamos agora ao acabamento aqui desse risco, como que ele é feito. É uma ideia que você pode fazer aí. Aqui, olha, nós vamos fazer um cabinho, né, da uva. Agora, com o pincel zerinho, esse aqui, nós vamos continuar aqui. Para fazer isso, a tinta de vocês não podem estar muito dura, tá? Ela tem que estar uma tinta mais ralinha. Vou dar uma iluminada aqui nesse cabinho. E nesse outro aqui também. Do lado de cá, ó. A gente faz o mesmo processo, né? A gente pode puxar aqui os cabinhos, os galhos secos. E a gente vem aqui, olha, com branco. Sempre dê uma iluminada com branco, tá? E uma coisa também bem legal que a gente pode fazer nesse acabamento são umas florzinhas. Você pode escolher alguns lugares, faça o clareador antes, porque senão o branco ele fica muito grosso. E a gente faz a florzinha para finalizar. Vou mostrar aqui para vocês. Tá vendo como que fica bem delicadinho? O acabamento aí prontinho, como vocês podem ver, olha. Fica bem bonito esse risco, né? E aí, mais uma vez, eu fiz para vocês aí a transparência, tá? Se você quiser, pode pegar o risco aí no meu blog. O endereço está aí bem no começo do vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí dessa videoaula. É onde ela dá uma super dica aí para quem quer aprender a pintar uva. E a transparência. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.